Olha só, o São José opa, calma, rebobina. O São José Futsal Feminino entrou em quadra ontem pela terceira rodada do Campeonato Paulista. A máquina amarela foi até Pinda enfrentar as donas da casa no ginásio Alto do Tabaú. E o jogo terminou empatado em 1-1. Você vai ver, tá vendo os lances aí, ó. São José abriu o placar no primeiro tempo com a Lígia aos 12h44 do primeiro tempo ainda. E no segundo tempo, você tá vendo a comemoração de São José, restando 2h15, olha aí, ó, para terminar a partida, a Helenise Belém empatou o jogo para a equipe de Pinda. Com o resultado, São José permanece na vice-liderança do Paulista, agora com 5 pontos. O Pinda marcou seu primeiro ponto na competição e aparece na sexta posição do Paulista de Futsal, Brunão. Ah, bons lances, né? Bom. Bola na trave, o São José pressionou bastante. A menina do Pinda fez duas boas defesas no final. Sim, ali. Sim, foi bem. É, mas é um bom resultado jogando fora de casa, né? Tendo esse contexto aí. É, uma equipe talvez um pouco mais fraca, mas sempre bom somar um ponto, né? E aí em casa fazer o resultado. Pois é. O jogo movimentado é um clássico também, São José e Pinda. O jogo foi lá, né? Mas agora fica aquele gostinho, né, Brunão? De que poderia ter saído com a vitória. São José abriu o placar, a gente viu aí pelos lances que a gente tem aqui. O São José pressionou a goleira de Pinda. Talvez tenha sido a melhor jogadora em quadra. E tomou a gol quando faltavam 2h44 para terminar, 2 e pouquinho para terminar. Realmente fica com aquele gostinho. Olha o gol que perdeu. A goleirona foi bem ali na sobra. Acabou batendo de perna esquerda para fora. Ó, a goleirona foi buscar lá no ângulo, aquela famosa ponte que você conhece bem. Aí, ó, camisa 10, altura do gol, bateu, explodiu. E foi uma saída errada, né, de passe, é, né? Um passe errado na defesa ali na saída pro ataque do São José. A menina de Pinda roubou a bola, foi mais rápida e acabou tocando para Helenise fazer o gol de empate. Ela se emocionou até, legal, bacana isso. Não, bacana. E agradecer também a assessoria do São José Futsal Feminino. Você deu as imagens pra gente ali do jogo. É legal a gente mostrar com imagens aqui dentro do nosso Hora do Esporte. Olha só, Bruno, o time do técnico Rodrigo Mogi volta à quadra já na segunda-feira, quando recebe o time do Praia Clube no ginásio do Altos de Santana. Escrevi errado ali. No Altos de Santana, às 19 horas, Brunão. É Praia Clube ou é Praia Grande? É, eu falei Praia Clube? Falou. Praia Grande. Tá tudo errado. Praia Grande. Então, refaz aqui. Hoje tá uma beleza. Tá psicodélico que eu tô falando. Psicodelismo ali tá uma beleza. São José enfrenta o Praia Grande no ginásio do Altos de Santana às 19 horas da próxima segunda-feira, Brunão. Daqui a pouco você vai começar a rodar aí de cantar, igual o pior da casa própria. Vai. Você quis, eu fiz. Pronto. Mas você tem a chance de conseguir esse ponto aí que... perdeu 2 pontos, tem a chance de conseguir esses 3 pontos recuperar na tabela de campeonato. Contra o Praia Grande, não o Praia Clube. Muito bem. E olha só...